pessoal, isto é o segundo vídeo relativamente à VZ800. Neste momento já tenho uma cambota usada de uma VX800 que é igual. Este pistão é para ser trocado, neste momento ainda está montado, mas é o tal que está partido, vai ser trocado. Aqui é para ser apertado com 25 na primeira fase e 51 na segunda, 51 newtons. Já lavei os carders, tanto um como o outro. Como podem ver aqui, a zona do bujão estava cheia de limalhas, ainda restam aqui algumas. E agora vou proceder à montagem da cambota no cárter. Já vos vou mostrar. Bem, então é assim. Do lado de lá não leva anilha. Deste lado tem aqui uma anilha. Seta para a frente. É a seta dos pistões. Encostar. É assim que eu costumo fazer. E agora, só ver se as caixas está tudo cá no sítio. Sim senhora. A caixa está no sítio. Esta anilha aqui, que é importante, tem que ter esta anilha, se não esquecem. E meter o cárter, que já foi limpo, do lado de cá. Portanto, Eu estou a tentar filmar isso. É um miúdo com 8 anos, está a filmar, está a aprender, não é? Portanto, encostar. Supostamente isto há de encaixar bem. Pinguim, não metas assim. Dá para ver. É assim, assim vê-se bem. Ó. Assim. A ver se o pai está a esquecer de alguma coisa. Acho que não. Portanto, dar umas pancadas e fechar. É o que eu vou fazer. Bom, no fim de apertar aqui a carcaça, aperta-se os parafusos todos da carcaça, encosta-se, mete aqui este piclete do barril, isto só tem uma posição, só entra numa posição, mete-se esta pecinha aqui, que é a mola que faz aqui a posição, e é só empurrar este veio. Este veio não tem nada que saber, é só chegar ali, empurra-se, procura-se ali a posição, encosta-se. Agora, montar a embreagem e este pratozinho aqui da cambota. Antes ainda de se meter a embreagem, portanto, estava-me a esquecer, tem que se colocar corrente de distribuição do cilindro de trás. Pode-se pôr assim. Leva esta Vou ficar anilha. mais para trás para Então ver vá. tudo. Leva esta anilha. A posição deste carrete é os dois para a frente. Isto é uma posição, só entra com este pontinho e com Deixa aquele. assim fica bem. Portanto tem que se procurar aqui. Mete-se para aqui a corrente. Assim para aqui. Isto depois passa para cima. Agora leva este carrete. Eu acho que dá para pôr depois do da embreagem, a gente já vai ver. E este. Isto é rosca esquerda. Portanto, aperta para a esquerda. Já está 1 minuto. Faz mal. Aqui leva a guia. A guia leva um casquilhozinho. Uma anilha de um lado, uma anilha do outro. E apertar. Apertar, se calhar tem aquele carrete tem aqui no fim. Pois. Ou seja, no fim é que se pode pôr o carrete. E aperta-se a guia. Bom, guia metida. Esta peça. Para ali. Anilha. Os coisas é para fora. Vou aqui roçar um bocadinho. Prato. Eu vou voltá-lo. Este prato teve muito tempo parado. Virá-lo assim. Portanto, leva. Eu estou a meter para ver. Está bem. Pronto, leva este. Este veio aqui que tem ali aquele lamento. Catrabum, cá para dentro. Há daqui entrar. Tem que se procurar o jeito. Estás a tapar. Está bem, não faz mal. Estou a fazer por cima. Pronto.
Olha o gajo a querer se tombar. Eu acho que isto está tudo instado. Não tenho a certeza. Veja, se tem ali aquele preço, tem que ter cuidado aqui com isto atrás. Depois vai tirar outra vez. Ficar bem metido. Instado. Isto tem que se tirar. Está encavado aqui, mas está mal. Isto tem que entrar ali. Tem que ter cuidado aqui com este pino ponto. Por isso é que ela não estava bem encostada. Portanto, agora já há de entrar bem até ao fim. Já entrou. Fica aqui mais ou menos à face. Leva esta anilha. Esta não. Esta. Leva esta anilha. Esta anilha. E agora pode levar o prato. Com este casquilho assim. Deixa lá ver. Casquilha para dentro, esta parte. Encosta. E agora este há de estar assim. Isto não leva ali aquela chaveta. Isto agora é indiferente porque esta chaveta aqui é que faz o travamento. Já está um bocado gasta. Parte cónica para dentro, que é cónico. Esta parte entra ali dentro ali. Há bocado não estava a encaixar bem isto. Vai mais dentro. E esta chaveta aqui cónica, como eu estava a dizer, vai casar ali. Assim. E aquilo aperta depois para trás. Isto depois puxa assim para trás. Agora leva. Pode levar a anilha e a porca. Sem estar. Já se depois monta o resto. E este carrete agora, se calhar já pode ir para o sítio. Aí está. E este parafuso eu não vou apertar porque este ponto acho que preciso dele. Só instalo. Posso é já pôr aqui a embreagem toda. Embreagem. Leva um disco de ferodo. Leva aquele anel ali. Leva um daço. E a partir daí pode levar sempre um ferodo, um daço, sempre assim sucessivamente até chegar ao fim. Bem, apertando aqui esta, vai-se uma anilha aqui, rolamento de agulhas, juntamente com esta peça, procurar a posição e armado aos cucos, tentar armado aos cucos, posição, isto é uma posiçãozinha, tem que se procurar. Estou a gravar cerveja também. Fazes bem. Olha aí. Pronto, já está. Também estou a Encaixou. gravar cerveja. E agora meter estes pernos com esta molinha em todos. E fora. E apertar Mete. o parafuso. Agora mete. Bem, no fim de se apertar a embreagem do lado de lá, mete-se a corrente de distribuição do cilindro da frente, mete-se a guia da frente. Isto não tem nada que enganar porque aqui diz F de front Meti bomba de bater. e aqui diz
R de rear, portanto é do cilindro de trás e do cilindro de frente, isto não tem como enganar. Pode-se meter já o veio que vai ali tocar o motor de arranque. Vou meter aqui. Acho que a posição é esta. Pode levar também já aqui o prato. Pode levar. Tem que levar até primeiro o prato e depois é que leva este. Este também não tem posição, é só chegar e meter. Leva o prato. Leva também este carrete, que ele encaixa ali bem. Agora leva este veio. O escatelzinho que estava aqui há bocado. Se procurar aí a posição. Começa a rodar. Já está mal. Está mal o quê, Pingu? Está nada. Sim, tem que se pôr este escatel. Está a estar justo. Sim. E agora esta posição. Tem que se procurar aqui o escatel. Também não tem nada que saber. Andaram aqui a inventar. Está bem? Portanto, metes o escatel. Procura-se. Como eu estava a dizer, metes este escatel aqui. Procura-se a posição e isto tem que entrar ali. Isto mais fácil até era entrar este prato juntamente com este, porque isto tem ali aquele alamentozinho. Pronto. Ele já entrou. E agora o parafuso puxa para o sítio e tudo. Pronto. E apertar isto. E a seguir já pode levar aqui a carcaça. Pôr a tampa do alternador. Isto fica aberto propositadamente porque vai ser preciso para pôr o motor a ponto. E este depois também tem que se abrir. Posso pôr já a bomba d'água. Já meti o motor de arranque, também é só chegar e meter 2 parafusos. Vou meter a tampa da embreagem. O que é que foi? Mas já fizemos isto antes. O que é? Esta parte ainda fizeste. Pronto. E agora vou pôr a bomba d'água que é só para 2 parafusos. Deixa eu dar sossegado. Não é verdade. Pronto, e agora vou pôr esta bomba d'água daqui. Este pistão, não se assustem porque este pistão era o pistão que estava partido. Por acaso eu estava no cilindro da frente, mas isto é para sair e para levar outro pistão. Só porque como estava armado ainda não o tinha tirado. Bom, ainda pus aqui o cilindro de trás, com o pistão de trás e pus a guia só. Eu vou deixar ficar isto assim agora porque falta-me o pistão na frente. É preciso um pistão para a frente e vou deixar isto ficar assim até vir o pistão. Vou fazer depois mais um vídeo com a montagem da cabeça e com a sincronização, para ficar isto sincronizado, meter o motor a ponto e depois monto na máquina e mostro isto a trabalhar. Está aqui. E é isto.